Oi, eu sou Nilson, estou fazendo personagem de Romário Machado, que abre a peça aí do teatro, de Cal Valentim. E ele me pediu para falar um pouco sobre o processo de ensaio, da montagem. Bom, eu achei o processo foi lógico, como eu queria que fosse. Eu gosto do processo mais tranquilo, não gosto daquele estresse, daquela agonia que tem os grandes espetáculos. Aliás, fazer grande espetáculo é bom, mas tem um lado negativo, que é essa coisa do estresse natural que acontece. E trabalhar com o Romário foi bom, porque ele, além de estar formando em direção, ele é um ator. Então, ele entende as dificuldades do ator. Então, assim, ele deixava, ele abria para que a gente pudesse criar e opinar, mudar uma cena ou até acrescentar outra cena. Então, foi muito bom trabalhar com ele nesse sentido. E também por ele ser um grande amigo nosso, né? Isso também faz parte. Bom, o processo em si da montagem e do teatro veio acontecendo, acho que desde janeiro, né? Começo do ano. Então não teve aquele estresse natural que se tem. A gente trabalhou mesmo tranquilo, com tempo, para poder rever, montar, criar, rever o que estava muito forte, que não estava. E Romário, assim, um dia eu trouxe uma pessoa para ver o ensaio, e a pessoa sempre falou assim, Rosângela, disse, pô, Romário tem umas ideias legais e tal. E realmente ele tem, ele tem uma visão de diretor, isso é bom. E porque o ator precisa do diretor, né? Se não tiver o diretor, o ator faz um monte de coisa que às vezes não tem. Eu mesmo sou assim, eu acho que dá para criar, vou criando, então preciso de um diretor para podar. Mas também eu sou disciplinado nesse sentido. E Romário, assim, foi muito complacente com essas coisas todas, e por isso que o espetáculo está bom, as pessoas estão gostando, a gente está aqui na quinta apresentação, e está um espetáculo muito quente, muito redondinho, muito gostoso. Oi, Roma. Isso é para deixar de lembrança para você, é que vai, a coisinha rápida, que eu não gosto de falar muito. Pelo menos não diante das câmeras. Eu queria dizer que para mim foi uma delícia, não foi um trabalho, foi um prazer, foi um divertimento. Eu adoro elenco pequeno, porque a gente cria um clima muito intimista, muito gostoso. E a gente é muito amigo, a gente é muito parecido na forma de trabalhar, acho que por isso que deu tudo certo. Eu sou convidada para fazer uma pequena participação, mas para mim essa pequena foi enorme. Para mim isso foi vestido como experiência, como aprendizado, porque eu trabalhando com profissionais de alta qualidade e também com a direção maravilhosa do meu professor Romário Machado. Em relação ao processo do semestre, um processo maravilhoso, uma turma maravilhosa, não tivemos trabalho nenhum em relação à memorização e demarcações, mas o pessoal fez com prazer, com vontade de ver o final do espetáculo. E falando em final, finalização maravilhosa, uma estreia perfeita, modéstia à parte, assim, sem erros nenhum, todo mundo muito tranquilo. Foi apresentada aqui na sala 5, espetáculo assim, com um bom público, muito bom, muito agradável, ótimo, gostei mesmo. Retire aqui sua senha para assistir o espetáculo Ida ao Teatro, de Cal Valentim. Direção Romário Machado Barbosa. Thank you.
uma garganta. Thank you.
que a gente vai fazer com o menino quando ele chegar no trabalho? Ah, mas eu já pensei nisso. A gente fez um jantar quente e entrega o bilhete dizendo que nós não estamos em casa. É isso. Você vai se importar com isso aqui, eu vou entregar o bilhete. Thank you.
é sensacional. Olha, olha bem, gente. Você já... E vai ter ali? Se olha no espelho. Então, ele não vê. E nós, é claro, vemos porque nós sabemos que ali tem um bilhete. Mas eu não tenho ideia de se ele é funciona no espelho. Ora, mas eu não estou também interpretado. Que ele olha no espelho. Mas ele não olha a fundo, ele arruma o bilhete à toa. Thank you.
Pero mentira,
Gracias.